우리 정말 좋았어. 정말 나 고해리야? 고아 그지 빨다 맞. Vamos ver aqui o que, que ele vai fazer, né? Eu não sei. Vou ligar. Acho que ele vai dar uma roubadinha. Estou aqui hoje fazendo uma correria com o brother aqui. Mudança. Deu uma roubadinha. Estranho. Estamos aí na suburbana de quebrada. Um pouquinho de trânsito aí. Parece que de hoje vai ficar uma garoazinha. É, uma garoazinha mesmo. Aqui o caminho da mudança 11h05 já, caralho. Faça um vale aí, meu patrão. Não consigo fazer isso aí não, andar sem capacete, cara. Não consigo não. Não vou mentir. Não, o cara decidiu ir direto. Estação de Paris.
que os caras desse jeito? O resto que os caras fazem. Bom, galera, passando pela linha do trem. Tem muita atenção aqui, viu? Vou parar de filmar, que eu tô entrando já restrita. Valeu aí.